Ser poeta é ser mais alto, é ser maior do que os homens. Morder como quem beija, é ser mendigar como quem seja rei do reino da quem e além do. É ter de mil desejos o esplendor. E não saber se quer que se deseja é ter cá dentro um astro que falange, é ter garras e asas de condor, é ter fome, é ter sede de infinito por elmas manhãs de ouro e de cetim. É condensar o mundo num só grito, e é amar-te assim perdidamente, é ser alma e sangue e vida em mim, e dizê lo cantando a toda a gente, e é e assim perdidamente, e esses alma e sangue, e vida em mim, e dizê-lo cantando a toda a gente. Órfã de mãe aos 13 anos, divorciada por duas vezes e vítima de um aborto, a sua vida foi tumultuosa e cheia de sofrimento. Que lhe serviu de inspiração para a sua poesia. Infeliz na vida sentimental, os seus versos traduzem a desesperada melancolia de uma personalidade ardente e frustrada, sendo no soneto que encontrou a melhor forma de exteriorizar o drama pessoal. Do livro de mágoas, publicado em 1919, o seu primeiro livro, ouçamos este soneto. Toda esta noite o Roxinol chorou, gemeu, rezou, gritou perdidamente. Alma de a alma da gente, tu és talvez alguém que se finou, tu és talvez um sonho que passou, que se fundiu na dor suavemente. Talvez sejas a alma, a alma doente de alguém que quis amar e nunca amou. Toda a noite choraste. E eu chorei, talvez, porque, ao ouvir-te, adivinhei que ninguém é mais triste do que nós. Contaste tanta coisa à noite calma que eu pensei que tu eras minha alma. Churasse perdida em tua voz. Não manifestando interesse pela política ou pelos problemas sociais, nutre pelo seu querido Alentejo um apego ardente, refletido em versos como estes. Um reis da primeira... Deu agora meio-dia. O sol é quente, beijando a urze triste dos outeiros. Nas ravinas do monte, andam ceifeiros, na faina, alegres, desde o sol nascente. Cantam as raparigas meigamente, brilham os olhos negros, feiticeiros, e há perfis delicados e trigueiros, entre as altas espigas de oiro ardente. A terra prende aos dedos sensuais a cabeleira loira dos trigais, sob a bênção dulcíssima dos céus. Há gritos arrastados de cantigas. E eu sou uma daquelas raparigas. E tu passas e dizes: Salve-os, Deus. Flor Bela escreveu poemas, contos, cartas e um diário. Traduziu vários romances e colaborou ao longo da sua vida em revistas e jornais de diversa índole. A sua poesia é densa, amarga e triste. E caracterizada por um forte teor confessional. A temática central é o amor e os ingredientes que romanticamente lhe são inerentes: solidão, tristeza, saudade, sedução, desejo e morte. Mas sempre em busca da felicidade. Eu quero amar, amar perdidamente. Amar só por amar aqui além, mais este e aquele outro e toda a gente, amar, amar e não amar ninguém. Recordar, esquecer, indiferente, prender ou desprender é mal, é bem. Quem disser que se pode amar alguém. Durante a vida inteira é porque mente. Há uma primavera em cada vida. É preciso cantá-la assim florida. Pois se Deus nos deu voz, foi para cantar. E se um dia hei de ser pó, cinza e nada, que seja a minha noite uma alvorada, que me saiba perder para me encontrar.